será de português e história. Isso mesmo. Vamos começar com a aulinha de história. Na aula de história, vamos conhecer e falar mais sobre a família. Afinal, falar sobre a família, conhecer a nossa família é muito importante. Se você não conhece a história da sua família, como é que você vai saber como é a sua história? Pois é, por isso que é bem importante conhecer a família, as pessoas que fazem parte da nossa família, e assim você vai crescer sabendo como é que é formada a sua família. Tudo bem? Na página 53 tem um texto. Leia o texto. Minha família. Vocês querem conhecer a minha família? Ela é bem grande. Tem o papai, a mamãe, o vovô e a vovó. E dois irmãozinhos. Tem também outras pessoas de quem eu gosto muito. O titio, a titia e também os meus priminhos. Agora é com você. Na letra A tem assim. Marque as palavras que aparecem no texto que se refere à família. Por exemplo, aqui tem as palavras que vocês irão observar para ver quais são as que vocês irão marcar que estão no texto e que se refere à família. Temos a palavra mamãe, temos a palavra priminhos, titio, netos, filhos, irmãozinhos, vovó, papai, vovô, titia. Todas essas palavrinhas tem aqui. Agora vocês irão lembrar, se não lembrar, vão ler novamente o texto com o auxílio de um adulto e descobrir quais são essas palavrinhas que tem e marcar bem bonitinho. Na letra B, nós temos assim, dos nomes que você marcou, quais dessas pessoas moram com você? Escreva, você aí na sua casa, quais dessas pessoas, dos nomes que vocês marcaram, moram com vocês? Na letra C, quais os parentes que são os pais de seus pais? Nesse texto aqui. Sexta, organize as sílabas e descubra como chamamos algumas pessoas que fazem parte da sua família. Aqui tem umas sílabas, mas estão todas desorganizadas. E vocês irão organizar direitinho e descobrir que nomezinho forma e escrever nessa linha abaixo. Tudo bem, meus alunos? Na página 54, ainda sobre a família, tem a sétima questão. Observe as imagens e ouça a leitura para entender como são estas famílias. Aqui tem duas imagens com duas famílias. A primeira família, Clara e Júlio, mora com sua mãe, Ana. Quando ela vai trabalhar, eles ficam na escola estudando. Aqui nessa outra cena, Bruno e Gabi moram com seus avós, Severino e Jaão. Já é outra família diferente, mas também que forma uma família. Na letra A tem assim, agora indique quantidade de pessoas da família que mora juntas. Primeira família, tem quantas pessoas? Segunda família, vocês irão colocar aqui nesse quadrinho, quantidade de crianças da primeira família e a da segunda família. Vocês irão observar direitinho para colocar essas quantidades. Quem são os responsáveis pela primeira família? Pela segunda família? Quem são os responsáveis por elas? Tem aqui nessa cena, tudo isso aí. Na oitava questão tem assim, responda oralmente. As famílias da questão anterior são iguais, parecidas ou diferentes da sua? Como essas duas famílias que tem aqui? Ela é bem parecida com a sua, é igualzinha ou ela é diferente? Nona questão. Você sabe o que é adoção? A adoção ocorre quando uma família resolve criar como filho uma criança que não foi gerada por ela. Você conhece alguém que foi adotado? Se sim ou não, se sim você marca, se não você marca. Adoção, meus amores, é quando uma criança, ela não nasceu da barriga da mamãe,
Mas a mamãe pegou ela, adotou e cria como se fosse dela, com todo carinho. Ou seja, não é filho de sangue, mas é filho de coração. E que essa mãe que adotou ama ele ou ela, dependendo da criança que adotou, como se fosse um filho gerado na barriguinha também. Ele também tem o mesmo carinho de uma criança que nasce na barriguinha. Ok, meus queridos? Agora nós vamos para a aulinha de português. Na aulinha de português, ainda continuando sobre a letrinha H, vamos fazer uma atividade bem legal na página 86. Aquela atividade que vocês adoram, onde tem os números, que vocês irão observar direitinho os números e organizar para formar palavrinhas. É bem legal. E todas essas palavrinhas se iniciam com a letrinha H. Isso mesmo. A letrinha H. Aqui acima tem o número 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Cada um deles tem sílabas. Vocês sabem o que é as sílabas, né? Que é aqueles pedacinhos que formam as palavrinhas. E essas sílabas, todas iniciadas com a letrinha H. Mas não esqueçam que a letrinha H é muda. Sim, então quando se inicia com ela, a sílaba, nós só vamos conseguir ouvir o sonzinho da vogal que está junto com ela. Isso. Aí aqui abaixo tem a numeração direitinho, que vocês irão observar. Por exemplo, onde tem o 8, tem o H e o O. E assim sucessivamente. Só uma coisa, não esqueça que vocês têm que fazer com letrinhas cursiva. Não é com letrinha baixão do jeito que está aqui no livro. Vocês irão fazer com letrinha cursiva. Aqui abaixo tem assim. A quarta questão, escreva palavras com H, que é A, HE, que fica E, sozinho de E, HI, que fica I, HO, que fica O, e HU, que fica U. Cada uma você vai escrever duas palavrinhas. Crianças, vocês podem voltar na aula, lá tem muitas palavrinhas que se iniciam com essas sílabas aqui. E colocar aqui. Tudo bem, meus